Vamos lá de novo, vamos lá de novo! Vai entrar no jogo, Leomar! Você vai lançar aqui, hein? Deixa o Léo sair sem bola, Gilmar. Ai! É, vamos por aqui agora, o Leomar e o Lindbergh. Vamos abrir um pouquinho de espaço. Passa da bola. Sai o Gilmar contigo! Embolou tudo, eles estão todos embolados. Se não sair no espaço, dá! Embolou meio campo, Flávio. Ah, claro. Pois é, o que eu tô dizendo, abre aqui. Vamos parar de...